É desastroso, diz o cálculo. É só dor, diz o medo. É desesperado, diz o juízo. É o que é, diz o amor. Continue a se inspirar no céu, na lua e em todas as coisas que os fazem escrever. Continuem, continuem expressando a arte. O expressão da própria alma através das artes, porque nós precisamos disso. Estrela que brilha, clareia, a trilha ilumina e guia. O meu caminhar alumeia um pouquinho. Esse meu caminho me deu uma luz, tá difícil enxergar. Quanto mais eu ando, mais escuro fica, me deu uma... Eu sou africana. Não na estética cosmética, não na racialização da autenticidade, não nas definições que eles me trazem de uma história trágica, de uma beleza folclórica e exótica. A África, fora de África, ainda vive. Fundamental é a voz, é a caneta, é a alma, o pensamento. Timbila, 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 mula mula. Estou a gostar muito do ambiente porque eu sinto que estou nesse festival maravilhoso, mas ao mesmo tempo estou como num cinema ao vivo, né? Woke up this morning and I turn on the news. Nós somos poetas pela música. They are deceiving, manipulating. Before we make love, my beloved, I search my reflection in your eyes, all fifths of myself. Don't make me hate being with you. It is terrifying. Now is the time when you speak the truth. Poeta da Alma está a trazer uma proposta super nice, porque não só uma visão moçambicana, mas uma visão mundial. O poema é uma esgrima contigo, um rimo de porrada e abraços contigo, uma seta no peito abrindo, sangrando vida, sangrando vida. Esta corrida não tem meta física, tem meta corpo. E o poema não é nada se não chegar ao outro. Great, great, great grandchildren get to be on an earth who is still beautiful. We rented a back room. I went to big school, scraped my mother off my tongue that year. I learned that silence could be a loud cry, the wheeze in my chest, a filled whistle blow. My rescue is still lost at sea. Não sabia que existiam poetas do gênero que eu vi aqui. Corpos representam a permanência, a vitória sobre as adversidades, a resiliência. Eu apresento para vocês o coletivo de poetisas da Ilha da Reunião chamado Femme Care. Todos bem-vindos ao Museu Mafalala, ao bairro da Mafalala. Esta aqui é a capital de Maputo. A Mafalala produziu dois presidentes, um primeiro-ministro, o maior jogador de futebol de todos os tempos e, acima de tudo, aquilo que nos traz hoje, os mais importantes poetas e escritores que este país conheceu e aqueles que são a base do nosso processo literário. Vamos aproveitar as nossas bibliotecas vivas, que têm muita coisa para nos ensinar. Aqueles que se julgavam superiores diziam que o negro não tinha alma. Então, quem não tem alma é animal, pode ser vendido, pode ser torturado, pode ser morto, pode ser escravizado e por aí adiante.
Deus me fez negra. Por amor, não foi por engano, não. Cada um dos meus livros leva dentro de si a alma do meu povo. Temos todos tons de capulana. E quando a gente atravessa o mundo, temos que dar a volta inteira. Não fiquemos pelo caminho. Força, poetas da alma. Continuem e olhem para o que o futuro nos reserva para trazê-lo cada vez mais adaptado à realidade de cada ano, de cada momento e de cada grupo que for a participar. E obrigada. Ponteiros marcam 00, sob o véu da escuridão decifro os seus mistérios. É muito nice poder voltar e ver que de facto está a crescer e eu pessoalmente sou um grande fã das coisas culturais. Outros magistério, te quero como eu quero viajar. A minha obra é inspirada em Moçambique, na nossa natureza rústica, né? Que é a representação das mamanas que nunca dormem, estão sempre a trabalhar, sempre à procura do pão. Black Mona Lisa. Estamos aqui a participar deste festival e a trabalhar com crianças, quer dizer, incentivamos ao mesmo tempo. Nós estamos a participar e incentivamos ao mesmo tempo. Aquele tipo de coisa que surpreende, sentimento novo. É muito importante ter este convívio e que esse festival cresça sempre e sempre. Que possa alcançar até onde nós menos esperamos. Reparo mais o céu azul no vídeo seu. No seu amor me chama de flor. No meu ouvido, falando em cor, blue, combina contigo, tu. A poesia é, digamos que ela é mesmo transversal. Qualquer um gosta de ouvir um poema bem dito e assim mais facilmente nós podemos chegar ao entendimento e ao coração das pessoas. Alô? Quero falar com você. Você escolheu o erro, o certo do certo que considerou não considerar. Preferiu o impuro futuro puramente porque a minha presente pureza, os seus passados pecados não sabia complementar. Eu risquei traços do querer, refutei vestígios de imaginar por mais um dia te ter, chumbou e sequer te dou a chance de requerer. Muitas amigas e compartilhamos das mesmas morais e das ideias e apreciamos a arte das duas. Notícias do Cabo Delgado, agora dizem que mandaram notícias para Cabo Delgado. Rússia e América querem comer no mesmo prato. Isso não dói porque Maputo está já... Para mim estar no Poetas da Alma foi uma honra. Primeiro por ser um festival internacional de grande calibre. Foi lá onde se ouviu o primeiro tiro. De todos que se ouviram até perder um tio. Aqui em Xai-Xai, na guerra da democracia. Que este festival continue, que esta perseverança continue e que seja feito acima de tudo com muita alma, como sempre tem sido feito. Cortar lenha nas matas de Metelela, longe de tudo e de todos. Poetas da Alma é um festival com fim não lucrativo por enquanto e é uma organização internacional. Então só temos que agradecer por todos que colaboraram e só podemos agradecer, estou bastante feliz. As próximas edições estamos a programar já para da próxima semana. Vamos começar a traçar o line-up do próximo festival que vai acontecer em 2021. E brevemente o público vai saber quando é que será e aguardem pela surpresa, não é? Temos um desafio enorme. Gostaram tanto, gostaram.